O acidente aconteceu na BEC-158, próximo ao bairro Bela Vista, em Pato Branco. O choque envolveu um gol atingido na parte frontal e uma Kombi que pertence ao mercado da cidade que foi atingida na lateral. Uma mulher ficou ferida e foi socorrida por uma equipe do SAMU. O acidente aconteceu por volta das 7 da noite e foi registrado pela Polícia Rodoviária Federal.